Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos. Sandra Ribeiro aqui falando. É um prazer ter você aqui comigo no nosso canal. E não se esqueça, se você não é inscrito, inscreva-se no nosso canal, compartilhe essa mensagem, deixe um comentário, deixe um like. Isso ajuda muito no crescimento do nosso canal. Vamos para a nossa mensagem do dia. Som de um sussurro. Muitas vezes queremos mais do que tudo ir até o fim para Deus. Nosso desejo mais profundo é sacrificar-se por Ele, não importa o custo. Mas o que nem sempre percebemos é que depois do sacrifício, além das ações, e além dos dons, Deus realmente, simplesmente quer nossos corações. Esforçamo-nos para ouvir de Deus e esperamos sua resposta em um estrondoso som de um terremoto. Nós o procuramos em uma tempestade de fogo. Mas quando estamos no limite de nós mesmos, de joelhos diante dele, então ele fará e falará com aquela voz mansa e delicada que temos que ser quebrados e humilhados para ouvi-lo. Um vento forte rasgou as montanhas e irrompeu e despedaçou as rochas diante do Senhor, mas o Senhor não estava no vento. E depois do vento, um terremoto, mas o Senhor não estava no terremoto. E depois do terremoto, um fogo, mas o Senhor não estava no fogo. E depois do incêndio, o som de um sussurro baixo. 1 Reis 19, 11 e 12. Conhecemos o caráter de Deus, mas ainda o procuramos agindo fora dele diariamente. Sabemos que ele está atrás de nossos corações, mas procuramos dar-lhe mais porque tememos lá no fundo que apenas nossos corações não serão suficientes. Deus fala em um sussurro porque Ele quer nos revelar que Ele não está por perto de apresentação. Ele só quer que nós o amemos. Amanhã a gente volta.